Bom dia, Sr. Clark. Bom dia, Hunter. Bom dia. Oi, Scott. Scott, abre a porta da frente e tenha cuidado com esses ovos. Seu pai vai precisar para as experiências dele. Tá bem, mãe. Calma aí, Buddy. Sou eu. Buddy, chegamos. Calma, Buddy. Sou eu. Buddy! Calma, Buddy. Minha torta está linda.